e acaba ficando mais distante aí da conquista para a vaga na semifinal. Autoriza o árbitro, a bola está rolando, a saída de bola pertencendo ao Vasco da Gama. Movimenta, ó, fez o lançamento na canhota, pintou o cruzamento, Fred de cabeça, a bola foi direto pela linha de fundo. A primeira chegada do Fluminense, a primeira finalização foi do capitão Fred, camisa número 9, depois da boa movimentação na canhota, o cruzamento veio direto, então de roubo a bola. Olha o Conca, bateu de longe para a chegada do Fernando Praz. Ele deixou a bola correr com categoria, parecia que ia ser desarmado ali pelo meio, pelo Rômulo. Ele buscou o canto, Fernando Praz foi conferir e botou para escanteio, Lédio. Completão, eu ia falar que ambos roubam. De novo na frente, tentou apostar a corrida, levou vantagem, cai pela meia direita, fez o cruzamento dentro da área para o Fred, passou do Fred, sobrou na canhota para o Souza, botou na área, Fred tentou de letra. Ainda o Souza limpou bonito, fez o cruzamento, chegou, bateu errado na bola o Emerson. Acorda a torcida tricolor aqui no Engenhão. Uma boa chegada do Fluminense. O Fred tentou meter de letra. A bola voltou na direita para o Souza. Ele bateu forte para a chegada do Emerson, que bateu torto, desequilibrado. Mas vão criando boas oportunidades os times. Vão criando, e o Emerson hoje me parece com mais ritmo de jogo, mais à vontade do que quarta-feira contra o América do México. Autorizado para cobrança o Fluminense, hein? Vem a bola viajando, o desvio de cabeça, passou na frente do Fred e foi pela linha de fundo. Quando o árbitro Felipe Gomes da Silva interrompe o primeiro tempo para a parada técnica numa boa chegada do Fluminense, olha só. A bola veio viajando no desvio do Souza, o Valência tocou de cabeça. Fez o toque, recebeu o Diego Souza, botou na direita, veio o cruzamento, a sobra, bateu para fora. Tentou a finalização, o zagueiro Anderson Martins pegou mal na bola. Tocou de primeira, Conca deixou a bola mais atrás, mas entregou errado, hein? Entregou errado, entregou de graça. Tentou botar velocidade, ali o Éder Luiz. Tem opção de jogar com o Bernardo, ainda o Éder Luiz foi carregando, puxou para a perna direita, vai bater para o gol! Bateu na trave! Tentativa de tabelinha na frente é com o Diego Souza, ele caiu, limpou a jogada, Bernardo está pedindo, bateu forte para a defesa espetacular do Ricardo Berna! Defesaço do Ricardo Berna de mão trocada! A bola correu, o Bernardo bateu. Ele tentou limpar a marcação, fez o toque Deco para o Erwald, Fred bateu no canto, bateu fraco. Ele deixou a bola correr, né? O Fred sempre faz essa jogada de deixar a bola passar ali como se fosse uma espécie de um quarta-luz para limpar a marcação. Só que acabou batendo fraquinho. Vamos ver de novo, olha. O Deco faz o toque e o Fred deixa ela passar. Esse espaço curto, Fred... Bola parada no meio de campo, Felipe... Fez o toque na frente, pode até bater para o gol, arriscou no canto, de longa distância o Eduardo Costa. Prende um pouquinho a jogada, fez o lançamento na direita, está em condição, pode pintar o gol do Vasco, bateu errado! Perde um gol feito, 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 o atacante Éder Luiz. O lançamento na medida, passou pelo alto, pelo Valência, ele dominou. Tocou para trás como que se estivesse esperando alguém fechar para botar para o gol, Lédio. Ele costuma fazer os gols mais difíceis. Dessa vez bateu tão mal que a bola quase saiu pela lateral. Foi caminhando o Deco, puxou para a perna direita, arriscou forte. Fernando Praz desviou para escanteio. A bola pegou um veneno, caiu. Vamos ver de novo. Fernando Praz cobriu ali o canto esquerdo e botou para escanteio. Primeira vez que o Deco pegou uma bola livre e conseguiu fazer uma jogada. Deu, tocou de primeira. Agora sim, Júlio César tentou, bateu para o gol, passou à esquerda do Fernando Praz. É tiro de meta para o Vasco da Gama. Se esticou todo o Fernando Praz. É o que o torcedor do Fluminense espera, que o Júlio César faça mais, né? Muito bem, olha o Fluminense chegando dentro da área, bateu no canto, sobrou no meio para afastar dali o Eduardo Costa. Júlio César pelo lado esquerdo tem uma das raras oportunidades desse segundo tempo. Boa defesa do Fernando Praz. Muita demora para a cobrança do arremesso lateral, hein? O outro ficou esperando e o árbitro encerra o clássico aqui no Estádio Olímpico João Avelange. 0 para o Fluminense, 0 para o Vasco da Gama.